E aí, pessoal, tudo beleza? Semana passada a gente começou um amplificador cafeteira. Qual que é a ideia desse amplificador? Eu peguei uma cafeteira achada na rua, tô enfiando um alto-falante que eu achei no lixo também. A gente vai fazer um amplificador de guitarra com ele, tá? Então, semana passada a gente fez a montagem toda estrutural. E essa semana eu vou mostrar a parte elétrica e fazer os testes dele. Vamos lá? Bem, se é a sua primeira vez por aqui, eu sou o Jonatas e esse é o canal Loteria de Pobre. Nesse canal eu faço projetos relacionados ao mundo da música, com material de baixo custo e soluções improvisadas, gambiarra, tudo para manter o menor preço possível, tá? Se é a sua primeira vez, dá uma olhada aí, pega uma playlist e assiste do começo ao fim. Tem projeto de construção de uma guitarra com estrada de cama e peças achadas na rua, tem ukulele, tem de tudo aí. Amplificador de guitarra, esse aqui é o terceiro amplificador que a gente está construindo, e dá uma olhada aí. Semana passada a gente fez a montagem da estrutura do amplificador e agora a gente vai começar a parte elétrica. Vamos lá? Essa aqui é a plaquinha de pré-amplificador que eu comprei na China. Então tem aqui entrada mais menos para energia, ela funciona com 5 volts. Aqui, como está escrito IN, é a entrada, então tem o canal da esquerda, terra, o canal da direita, e a saída, a mesma coisa, R direita, L esquerda, GND é o terra. É bem pequenininho, então eu peguei uns fiozinhos fininhos aqui, vou estanhar eles. Aqui, ó, tô cortando bem pequenininho a ponta, só uma pontinha estanhada, que eu não quero que sobre muito fio. Muito fio é problema, pois dá curto-circuito na hora que dobra. Vou mostrar aqui um exemplo, né? Então, no menos, vou colocar o preto aqui. E no mais, vou colocar o vermelho. Aí, dois pontinhos de solda, não vou assoprar, quando se assopra esfria mais rápido, mas fica uma solda mais fraca. Tá o pré-amplificador com todos os fios. Na entrada eu vou blindar então em volta, eu vou ligar junto com terra uma capinha aqui, pode ser um alumínio, alguma coisa, cuidado para não encostar em mais nada, né? Mas vou blindar aqui para não vir ruído na entrada. Saída já não é tão importante. Bom, tô com esse plug aqui que eu comprei, ainda comprei um monte da China deles. Depois descobri que ele quase que não vai servir para nada se eu não fizer uma adaptação nele. Que é um plug aqui que tem o conector aqui para ligar o pino, mas não tem o conector para ligar o terra. Então o que eu vou ter que fazer? Puxar um fiozinho aqui, né? Então vou dar uma erguida aqui. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou amarrar um fiozinho. Ergui aqui as bordas, esse pino aqui, vou abaixar aqui. Não sei com que frequência acontece isso. Eu comprei. Se eu comprei errado. Eu comprei faz meses isso aqui. Só fui reparar agora na hora de usar. Aí eu comprei uns 20 ainda. 20 conectores que só tem um pino só. Mas vamos lá, vai dar pra usar. Então aqui tem o sinal da linha e aqui vai estar o sinal do terra. Eu prendi mais ou menos e vou soldar aqui esse fio na posição para ele não sair do lugar. E para quem trabalha em casa e não tem uma bancada específica para fazer a solda, uma dica legal é usar aqui, ó, uma forma de bolo, né, uma bandeja dessas de bolo,
tá de ponta cabeça, eu uso o fundo dela para soldar aqui em cima, se cair alguma coisa não vai estragar. Tensiômetro aqui, eu gosto de soldar na traseira o terra para garantir que ele vai ser blindado também. Pego uma lixa aqui primeiro, lixei a traseira, agora solda nele. Bom, aqui uma rápida explicação sobre os potenciômetros, como que eles funcionam. Esse aqui, por exemplo, está aqui, ó, 500K, né? 500K, ele tem uma resistência específica. Então, se eu coloco aqui a chavinha dele tudo pro lado esquerdo, vai ficar sem resistência daqui para cá. A gente tem três terminais aqui, 1, 2, 3, tá? Então, o 1 é o máximo à esquerda. Então, se eu girar para a esquerda, todo o sinal dele vai vir direto para cá. Se eu colocar tudo para a direita, não vai ter nada daqui vindo para cá, e tudo daqui vai vir para cá. Então, tudo do terminal 3 vai vir para o meio. O meio é a saída. Vamos imaginar assim, tá? Não é exatamente isso, mas... Então, esse aqui é a saída. Se eu colocar tudo para a direita, vai jogar o sinal tudo para a direita e vai ter essa resistência de 500K para o terminal da esquerda. Se eu inverter, jogar todo o potenciômetro para a esquerda, vai sair o sinal da esquerda e vai ter a resistência de 500K para o do meio. Se eu deixar no meio, então tá aqui, opa, mais ou menos aqui assim, então vai vir por igual, vai ter 250 de resistência em cada um deles, tá? Então a ideia é de que a resistência do potenciômetro vai estar distribuída para a esquerda ou para a direita, conforme a posição dele. Então eu quero ficar tudo para a direita, eu vou ligar aqui a minha entrada, que eu quero que na hora que colocar para a direita tenha o volume máximo, e aqui eu vou ligar o terra e a saída. Então, se eu deixar aqui no zero, não vai entrar nada do sinal, vai ligar o terra direto na saída. Se eu colocar tudo para a direita, ele vai pegar o sinal aqui da entrada e jogar direto para a saída, e vai zerar o contato com o terra. Ok, então vou mostrar como está ficando o circuito por enquanto. Estou soldando aos poucos. Então, do plug de entrada do sinal, tem um fiozinho que liga aqui do lado direito, tá? Então, na hora de colocar aqui o potenciômetro todo para a direita, vai ficar esse sinal aqui que é da entrada, direto do jack. E o terra do plug veio aqui para o lado esquerdo, potenciômetro. Então, na hora que eu baixar o volume, vai ficar o terra como sinal. O terra está ligado junto aqui, e está já ligado junto com o terra do pré-amplificador. Então, eu liguei aqui no terra, o ground da entrada está aqui, e a saída do meio aqui do potenciômetro, que é a saída da entrada aqui, né? Então teve a entrada pelo plug P10, veio aqui o quanto que é o volume que eu quero, que vai entrar no pré, sai daqui e entra aqui, eu pus num dos canais. Então, por enquanto estou usando um canal só, tenho ideia de usar mais de um dos canais, depois se der eu faço essa maluquice. Aqui vai a voltagem nesses dois fiozinhos. Esse daqui por enquanto está sobrando, e aqui é a saída do pré-amplificador. Eu estou usando um canal só, então entrou no L, eu vou usar a saída L, tá? Então esse plug azul que vai entrar no amplificador. Então eu vou soldar junto com a entrada do amplificador, e a saída do terra, vou soldar junto com o terra do amplificador, tá? Bom, o nosso pré-amplificador, ele funciona com 5 volts, e a plaquinha de amplificação funciona com 12 volts. Aí que entra esse componente aqui, que é o 7805. Esse componente, como que ele funciona? Tem três perninhas, eu já dobrei elas mais ou menos aqui, mas entra aqui nessa perninha 1. Então, na primeira perninha esquerda entra, a do meio é o terra, e a da direita é a saída. Então entra 12 volts ou alguma voltagem, tem uns limites para ele, né? Mas entra aqui uma voltagem X, tem o terra, e aqui tem a saída de 5 volts exato. Então vai sair 5 volts daqui, tá? Então vou soldar aqui, eu vou soldar aqui direto na fonte, o terra e a saída de 5 volts para o pré-amplificador.
Bom, terminei de montar aqui. Com qualquer lógica. Então aqui tem o plug P10, que é a entrada principal. Do P10 vai para o potenciômetro, que vai regular o volume. Do potenciômetro entra no pré-amplificador. Estou usando um canal só dele, um pré-estéreo. Tá, os outros dois fiozinhos roxos aqui estão separados, não estou usando por enquanto. Pré-amplificador, saiu do pré-amplificador, entra aqui no power, que é o amplificador em si, tá? E do amplificador sai para os falantes, tá? Então, a alimentação já alimenta direto a plaquinha com 12 volts, e para conseguir alimentar o pré, passou pelo TDA 7805 para virar 5 volts, que entra aqui. Então, acho que é isso. Vou ligar os falantes agora e testar. Bom, aqui depois de muito quebra-cabeça, não funcionava. Liguei aqui, não funcionava nada. Ligava o power. Né? Até se eu chegasse com o sinal e colocasse direto no power, funcionava, né? Mas, aparentemente, não estava funcionando a plaquinha aqui. Troquei a plaquinha do pré, não funcionava. Daí fui descobrir depois que é o potenciômetro que está com defeito. Provavelmente eu aqueci ele muito aqui na hora de soldar aqui atrás, derreteu alguma coisa lá dentro e ele parou de funcionar. Então vou trocar essa peça e vamos ver se funciona agora. Bom, aqui como eu quebrei a caixinha para poder abrir e passar o parafuso para prender ela, vou tentar colar aqui, só passar uma cola nessa bordinha interna. Passei agora a cola e vou ficar segurando agora para secar. Uns um minuto aí. É isso aí. Então a gente não pode encerrar a série sem ter o som desse amplificador. Vamos ver como que ficou? A primeira coisa que a gente percebe com ele ligado é um chiadinho chato. Tá, então ele tem esse chiadinho. Não tem liga e desliga, só arranca aqui da fonte. E ele para. Então o que aconteceu aqui com esse carinha aqui? Não tem blindagem ali pro preamp, né? Ficou tudo exposto. E aí ele tá suscetível a ruídos os mais diversos. É um chiadinho baixinho, mas você chega perto e você percebe. Tá? Então é o tipo de coisa que dá pra ser evitado com blindagem. Então tá aqui o cafeína, cafezinho, cafeteira. Surgiram muitos nomes, ainda não decidi que nome que eu vou dar pra ele. Então vamos testar ele agora. Vou ligar aqui a guitarra direto nele e vamos ver o somzinho que ele dá. É bem simples. Se eu forçar aqui no preamp da guitarra, fica legal, né? Vi que não tem grave, não tem aquela presença. Vou comparar aqui com o monstrinho. O preamp. Então nem tem nem comparação, né, um com o outro. É uma formiguinha, né? Só sai o médio, não tem grave. Mas com esse tamanho de falante era para ter muito mais grave. Não tem por causa do tamanho da caixa, não tem espaço para o ar vazar, não tem espaço para reverberar. Eu não entendo de construção de instrumentos, mas eu sei que o projeto está errado. Ligando o som do violão aqui, né? Tá aí, pessoal, funcionar, funciona. Mas não é aquele super projeto, eu vou falar um pouquinho sobre isso. É isso aí, vocês viram que ficou um som um pouco magrinho, né? Ele não tem tanto grave. Por quê? Porque a caixa que segura o alto-falante também tem um papel importante na produção das frequências de som. E esse é o tipo de coisa que eu ignorei na hora de construir esse projeto. Se você olhar, inclusive, a caixa onde eu achei, era uma caixa desse tamanho e eu enfiei o falante numa caixa que é praticamente só o tamanho do falante.
não tem espaço para gerar ondas mais graves. Tá? Então, inclusive, se você quiser fazer um projeto menor, mas com frequências legais, procure aí por caixas labirínticas. Você vai achar várias caixas que fazem um efeito tipo de corneta para projetar um som mais grave, né? Para ter um som mais que preenche o ambiente, né? Mesmo tendo um alto-falante pequeno. A caixa de um amplificador tem um papel importante no som que ele vai produzir. Se não tem espaço para o ar mexer, não adianta ter um falante gigantesco. Tá, e tá tudo muito travado, muito fechado, né? Se olhar aqui, não tem por onde sair ar. Ele tá inteirinho fechado, é bonitinho, mas não adianta só ser bonitinho. Ele funciona, né? Não sei se eu vou mexer nele ainda, transformar em outra coisa, ou se eu vou deixar ele assim mesmo. Mas tem um amplificador, tem pré-amp, tem alto-falante. Se trocar a caixa, né, vai mudar completamente o som. Talvez seja um experimento que eu faça no futuro. Mostrei o projeto inteiro e é importante até para saber. Faz diferença o tamanho da caixa, o formato da caixa. Tem todo um projeto de acústica que a gente tem que fazer, né? E eu não fiz. Tá bom? Mas é isso. Tô sempre compartilhando meus projetos, minhas experiências. Se você gostou, deixa o seu joinha. É, se não conheceu o canal ainda, achou interessante essa maluquice de pegar uma cafeteira, um alto-falante achado no lixo e juntar e fazer alguma coisa? Então dá uma olhada, tem muita coisa parecida. Tem a construção de uma guitarra. É, então vou deixar o link aqui da construção da guitarra. Como que eu fiz uma guitarra inteira, material achado na rua, peças compradas na China de baixo custo. Né? É, o projeto era da guitarra de 100 reais. É, então deu certo, tem o ukulele, tem amplificador, tem banjo, tem de tudo aí, tá bom? Então, gostou? Deixa o joinha, deixa o comentário, pega uma playlist, destrói. Sai assistindo tudo, comentando vídeo por vídeo, fala o que você achou. Eu procuro responder sempre, né? Quem conhece aí o canal, sempre que tem comentário, eu faço de tudo para responder, ou pelo menos deixar um like, um coraçãozinho ali. Precisa de um comentário, eu respondo, né? Então, tá aí, pessoal. Beleza? Valeu, um abração e até a próxima.